episode 4, Bride's Best Friend, Revelations. I feel like I'm butchering that. It's only 12 minutes. Better be fucking good. Yeah. He's drinking milk. It's a nice glass. Let's get to it. Oi, amor. Bom dia. Bom dia. Estou bem ainda. E aí? A Fernanda tá melhor? A Diana me ligou pra falar que você ia dormir lá com elas, que ela não tava nada bem. Tá melhorando. Eu vou correr na praia, quer ir? Não, eu tô muito cansada. Having sex all night will do that. A Fernanda não dormiu a noite toda. Eu vim pra cá. Tá, então eu volto mais tarde, tá bom? She's probably twigged that Diana was there. Because why else would Diana send a message? Hey. E aí, o que você manda? Ué, não posso sentir sua falta? Ah, poder pode, né? Mas é que geralmente você liga pra Fernanda. O que foi? Juliana, tá passando mal? Ai, mal-estar. Vai, respira. Que dia é hoje, Dani? Dia 10, por quê? Merda, eu tô atrasada. Tá atrasada pra ir pra onde, cara? Daniel, eu estou atrasada. Oh, fuck off, no. Fuck off, no! Oh, fuck's sake. Cara, que merda, Juliana. Vamos lá. Se apoia em mim, vai. Vai Oh, devagar. God's sake. Sorry, Mitty. Bom dia! Até que enfim, pela adormecida. Ai, a noite passada foi um sonho. Não, a Juliana esteve aqui mesmo. Me conta tudo. So are they living together? Because if so, you've just slept in her bed. If she is living there. Because you said not your bedroom, the other bedroom, her bedroom. A gente That transou. goes. Eu sabia. Como? Vocês não são nem um pouco silenciosos, né, Fernanda? Foi mal. Sério, não são mesmo. Teve uma hora que eu achei que eu tava matando ela. Oh. Aí depois eu vi assim. Ai, Nanda, continua, vai. Vai, Jana, esporte. cala a boca, vizinho, cara. Vai. Sério, achei que ela era até masoquista. Eu sei lá, doida mesmo. Ela é quente. Oh. Ai, foi a melhor noite da minha vida. Dá pra Rude. perceber, né? Olha só a cara de babaca. O que foi? Como que vai ser daqui pra frente? Ah, você vai agir normalmente. Como, Diana? É, vocês sempre se provocaram, sempre continuam a mesma coisa. Tá, tudo bem que subiu de nível, mas e daí? Você vai agir normalmente. Não vai tocar no assunto. Deixa que ela faz isso primeiro. So you think you might be pregnant and you're drinking wine? Ah, vou tocar essa música, então. Vou tomar uma pra agitar essa festa. Não, espera aí, Dani. Quero aproveitar o silêncio pra dizer algo a vocês. Oh God. Na Here we verdade, go. eu e Let me Juliana. guess. We're getting married. Amor, After 6 weeks, we're just gonna get married for shits and giggles. Fuck's sake. Temos uma novidade pra contar pra That's vocês. good. Cameron Eu conto, rules. você conta. Fala logo. Então, nós vamos nos casar. Desculpa. Eu não preciso nem falar quem vai ser a madrinha de casamento, né? Tão previsível. Eu preciso dar uma saidinha. Oh, what the fuck? Well, you gotta have a bride to match the title, haven't you? Oh, fuck's sake.
That was awkward as fuck. Still awkward as fuck. Oh, fuck's sake. Ela vai se casar. Eu vou perder minha menina. Ela não pode fazer isso comigo, pode? Sorry, that crying was a bit shit. Tô preocupada com a Fernanda. Será que ela tá bem? Cara, esquece a Fernanda. Daqui a pouco o Jonatas tá aí. Me diz o que deu nesse teste. Negativo. Ah, puta que I pariu. was gonna say you were drinking wine. Não esquece. Ai, cara. Que alívio. Você não vai desistir, eu não vou deixar. Você tá maluca. Você vai aceitar ser madrinha de casamento dela. Eu não vou mesmo. Fernanda Roleg, você vai e ponto final. Cara, eu não posso Me fazer... escuta, mocinha. Você vai mostrar pra ela que é capaz de levar alguma coisa a sério. Ela vai perceber que você amadureceu, que não é mais nenhum Charlie Harper. E vocês irão transar o resto da vida. Então nada de ficar dando trela pra nenhum rabo de saia por aí, ouviu? Nada de ficar transando com qualquer garota, sem ser sua Juliana. Ok? She speaks sense. Why would you go ahead with a marriage when you know full fucking well that you're in love with her? Tá bom, só olhando. Eu já volto, tá? Tá. Me ajuda? Essa garota me odeia. Por que ela tá aqui? Ela é minha prima? E ela tem motivo suficiente pra te odiar, tá bom? Lógico que não. Não? Toda vez que vocês transavam, você sumia. Ela se aproveitava de mim. Que dó! Vai, olha comigo. Nossa, isso é horroroso. Você acha que eu fiz muito errado? O quê? Não ter contado antes sobre o Jonatas. Talvez você quisesse sentir que era verdade primeiro, pra depois me contar. Você me conhece mesmo. Atende, Juliana. É o Jonatas. Ele acabou de chegar no aeroporto e eu vou ter que buscar ele. Você vai de Uber? Uhum. Vai com o meu carro. Sério? É sério, eu confio em você. Eu quero que você volte logo. Pode confiar, eu dirijo bem. Ai, você tá de sacanagem, né? Você não acordava? Foi o único jeito que eu encontrei. Tá bom. Que horas são? Hora de você me dizer se eu posso dormir aqui com você. Pode mesmo? Pode. Coladinha. Really don't get this game they're playing. And why do I think the cousin's gonna do something nuts? Because you gotta have an antagonist. The word, yeah? Antagonist that just. Yeah, come on, look. Fucking stalker wall. Yeah, called it. The cousin or the girlfriend, Rodriguez's girlfriend, whatever his name is. No, the cousin. What stupidness are you gonna do? E aí, galera? E aí, galera? Não, vai. Ah, ficou legal. E aí, galera? E aí, galera?
one thing I'm liking about this is how you're seeing how they've progressed. From watching the other series that I've watched them done, you can see how much they've progressed in terms of quality. Fucking drunk people. In the terms of how they've produced it, they've essentially kept the same, like, simple to the point. You know, the script's not bad. Though the airport scene was a bit confusing because where the fuck has he gone? Like, they were trying to progress days and it just didn't really feel like that. Yeah, I'm enjoying this. It's simple, it's not over the top. You want to know what's happening. You want to know what bullshit's going to happen next, even though it really is fucking bullshit. Yeah, that's it. Like, subscribe, do whatever you want, comment. I really do appreciate it if you do like and comment, you know. I like having discussions with other people. If I made you smile, laugh, or go, who the fuck is this crazy person, you know, I've done my job. So, see you for the next one.